Eu tô trolando a minha amiga e ela não sabe. Essa daqui. Ela é a Gabriela, olha, gente, a foto dela. Aí ela sabe que sou eu, aí ela botou aqui ele. Aí agora eu falei assim, por que você não foi pra escola hoje? Ela botou. Falei, por que você não foi pra escola? É porque eu tava com muita dor na costela, eu não conseguia levantar a cama. Ah tá, oi. Você tá bem? Melhorou um pouco? Oi, Terra chamando, Nicole. Oi, melhorei sim um pouquinho. Melhorei um pouco, obrigado. Terra chamando, Gabi, Terra chamando. Aí eu botou, Oni, oi. Aí eu botei, oi, quem é? Oi, eu não te conheço. Eu acabei de encontrar esse telefone no chão. No chão. Quem você? Quem é você? Aí ela botou aqui, ó. Não tinha botado. Não tinha botado, ó, grupo errado. Eu vim acabar com essa sua vizinha de balada.